Eu já falei hoje que está todo mundo fazendo nosso curso de conserto de som e curso de eletrônica básica. Não falei não, então vem com a gente que a gente está com um excelente curso, com preço nisso aqui. Curso com certificados, aulas online, você pode assistir, fazer quantas vezes quiser. Exatamente. E aonde é isso, Rose? No link que está aí embaixo, é só apertar. Vem com a gente. Muito obrigada, gratidão. Cada um que se inscreveu no canalzinho do meu filho, tá? Muito, muito feliz mesmo. Né? Então, Rose, guria. Ah, isso, falei pra vocês, pra ver se vocês estão bonzinho. Vocês estão, né? Que legal, o está ótimo, graças a Deus. Pois, guria, o que a gente vai fazer hoje? Olha só, meus amores, a gente tá com uma bebezinha aqui. Eu tenho certeza, quem aí na sua casa já não deixou a TV ligada lá, conectada na antena, na via cabo, e tirou ela do lugar, pum! Esqueceu que tava conectado a antena ou a via cabo lá. De repente fica sem sinal, né? Sabe por que fica sem sinal? Porque quebra o vericapzinho, quebra onde coloca a antena, onde entra o sinal dado via cabo, né? Vamos tentar consertar, meus amores, esse vericap aqui dessa TV? Vídeozinho novo no canal, hein? Não fiz esse vídeo não. Vamos tentar consertar esse vericap? Bora lá, dá a mãozinha. Eu vou levar ela no colo hoje não, tá pesada, tá grande, né? Só vou dar a mãozinha mesmo pra vocês hoje. Dá a mãozinha, meus amores, dá? Tá com a mãozinha dada? Que legal! Legal, muito obrigada, tá? Por isso, gratidão. Vem, meus amores, coisa linda. Abri aqui ela, meus amores, já tirei, adiantei aqui, ó. Só falo com esses dois parafusinhos aqui, ó. Hoje não ficar tão longo aqui, né? Então, vamos abrir ela aqui, ó. Passar por daqui, tá? Tem mais um parafusinho. Aqui no meio, esqueci dele. Belezura. Mais uma aqui também, que se dê. Pronto, vamos lá. Colocar aqui. E vamos aqui, meus amores, ó. A placa principal. A placa principal é essa aqui, ó. Abaixar vocês mais. Que é aqui que fica a antena, ó. Tão vendo? Arrancou aqui, ó. Do vericap, né? Aí tem dois. Desse aqui, ó, tá? Da via cabo, né? E da TV, da antena. Aí, então, arrancou esse aqui, ó. Então, vamos tirar essa placa principal daqui, né? Pra gente fazer o serviço. Desconectar aqui os encaixes, ó. É só de encaixe. Tchucu, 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 aqui. Também aperta nos lados, sai, ó. Desse esse daqui tá fácil. É só apertar também, ó. Isso, e vamos desparafusar ela daqui, então. Bora pra bancada, meus amores? Bora lá? Bora! Aqui está a placa já, tirei da televisão. Olha só, estão vendo que tá o buraco aqui, né, ó. Que está faltando, né. Então, meus amores, a gente vai tentar recuperar, né. Isso aqui, ó. Ó, normalmente, aqui no meio, não sei se vocês estão vendo, ó. Tem um buraquinho lá, ó. Bem lá no meio tem um buraquinho. Nesse buraquinho, ele tem um pedaçozinho de cobre que atravessa da placa daqui, do lado daqui de trás, ó. Aí atravessa... né? Aqui, esse buraquinho aqui, ó, tá? Que é o que faz, entendeu? Dá os canais na televisão. Nesse caso aqui, eu não tô vendo o pedacinho de cobrezinho aqui, ó, que é pra vir, assim, ó, tá? Então, como eu não tô vendo, o que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que tirar isso aqui tudo, tá? Esse vericapzinho. Começando por aqui, por trás, tem essas partes maiores aqui, onde tá segurado, né? Parte maior. Aí, depois a gente vai ter que tirar essas perninhas aqui, ó, pequenininha. Tá conseguindo ver, meus amores? Deixa eu mais perto de vocês, tá? Então, eu vou começar, tá aqui, trazer a câmera mais pra cá, vocês. Olha aqui, tá? Então, aqui está o vericap aqui, ó. Esse desenho aqui é do vericap. Começar dando uma limpezinha. Vou dar uma facilitada aqui pra gente tirar. Aí, então, vou pegar o ferro, né? E vou dar uma amolecida, meus amores, aqui, ó, com uma soldazinha nova aqui, ó.
Dá uma amolecida com a soldazinha nova. Essa solda aqui, ó, elas são bem resistentes, tá? Depende também da televisão. Se a televisão tiver mais nova, a solda normalmente não é mais dura. Mas aí, a TV mais velha, ela vai ressecando já a solda, né? Então, eu tô dando uma... jogando uma solda nova aqui. Tá? Agora eu venho com o sugador tirando. Só dar uma limpada aqui no sugador, meus amores. Vamos nós aqui, ó. Tá? Vou começar com esses pontinhos grandes, igual eu mostrei pra vocês, tá? Tem que deixar o ferro esquentar bem aqui, ó, neles. E aí, depois que você tirar o excesso de solda desses aqui, a gente vai pra esses pequenininhos aqui, tá? Ó. Mesma coisinha, vamos ter que dar uma amolecida neles. Próximo aqui, ó. E assim a gente vai dando sequência, tá, meus amores? Se fumaçou, não inala essa fumaça, por favor. A Rose que falou. Amores, aqui, ó. Tá, ó, depois que, ó, tirei a solda deles aqui, né? Soldei. Aí, ó, meus amores. Olha só, a gente vai precisar de uma lupazinha aqui, ó. Como eles estão bem pequenininhos, pra ver se eles estão soldados mesmo. A gente vai ter que fazer isso aqui, ó. Essa perninha a gente vai ter que pegar uma chave de fenda ou uma faca pra gente entortar, ó, pra um lado e pro outro. Essas perninhas aqui, ó, tem que estar solta, tá? Pra um lado e pro outro, porque senão corre um risco. No que a gente for tirar o vericap aqui, ó, levantar, a gente vai meter uma coisinha fina aqui pra levantar ele, corre o risco de quebrar essas perninhas aqui, ó. E a gente não quer isso, porque senão vai dar muito trabalho depois, né, pra colocar uma ou outra e tal, fazer, encaixar de novo, tá? Então, primeiro, né, já tirei todas as soldas. Aí, eu venho aqui, ó, meus amores, pega essas pernas maiores aqui, já tá solta. Aí, a gente vai empurrando aqui, ó. Ó, empurrei, já soltando aqui, ó. Ó, tava empurrando. Ó. Tá? Aí, a gente vem com uma chavezinha de fenda, uma faquinha, ó. Levantando aqui, ó, devagarzinho, tá? Depois que você viu que não tem nenhuma perninha grudada, olha. Tá? Olha lá. Levantei aqui ele, ó. Aí, como que ele é. Estão vendo aí, ó? Quando eu falei do fiozinho, do que tem aqui, ó. Do mesmo que, igualzinho esse aqui, que tem um fiozinho atravessa, ó. Olha só. É o buraquinho lá no meio. Vocês estão conseguindo ver, ó? Conseguindo ver, meus amores, né, ó? Meus amores, como eu tinha, olha só. Consegui um aqui, ó. Tirei de uma placa velha, de uma sucata, eu tirei um. E é disso aqui que eu tô falando, olha esse fiozinho. Tão vendo? Esse fiozinho que atravessa aqui, ó. Tá? Eu tenho a posiçãozinha dele que ele atravessa aqui. Olha lá. Conseguiram ver, né, meus amores? Ah, então agora aqui, Rose, o que a gente vai fazer, Rose? Olha aqui, deixa eu colocar aqui, ó. Pra colocar aqui em cima que tá pronto? Nananina não, meus amores, olha lá. A gente vai ter que abrir isso aqui, aham. Isso aqui é só encaixado, tá? Então a gente vai ter que meter, ó, uma chavezinha de fenda aqui na parte de cima. E pra tirar também a parte de baixo, tá? Então bora lá. Com cuidado pra não danificar essas perninhas aqui, ó. Tão vendo esses monte de perninha? Esse, meus amores, é um serviçozinho muito delicado, tá? Tem que ter
toda a paciência, todo o cuidado do mundo para não danificar, tá? Porque se você danificar, deu uma pecinha dessa aqui, alguma coisinha, sua TV já não pega mais canal, tá? Aí, Rose, é fácil achar isso aí para trocar? Não, meus amores, aqui na minha cidade, pelo menos aqui na minha cidade, aqui em Porto Velho, não se acha isso aqui para vender, tá? Naquelas TV antigas, achava sim esse vericapzinho para trocar. Mas nessas TVs de agora, meus amores, aqui na minha cidade não vende. Quando é assim, ou você tenta ajeitar, ver se tem jeito, se não, tem que trocar a placa principal inteira, tá bom? Aí, então, aqui, eu tirei a parte da frente e vamos tirar agora essa parte de trás também aqui, ó. Na maciota. Ela tá saindo. Ó, com todo cuidado. Vocês estão vendo as pecinhas que tem aqui, meus amores? Vocês não podem danificar nenhuma pecinha dessa. Se danificar, só uma pecinha dessa aqui, sua TV já não pega mais canal não, tá? Então, por isso que tem que ser um serviçozinho delicado, meus amores, bem delicado. Se você, né, não tiver um conhecimento, assim, de fazer isso aqui, né, meus amores, indico que vocês levem alguém que saiba fazer, tá? Olha a pontinha aqui, ó, porque o risco é grande, né? Olha a pontinha que eu falei pra vocês, né? Meus amores, ele tem aqui, ó. Ó, uma pontinha, uma aberturazinha aqui, ó, tá? É aonde vai encaixar aqui, ó. Aqui também tem, tipo, uma saliênciazinha aqui, que vai encaixar aqui, ó, pra não se mover, tá? E ela, meus amores, é só encaixada aqui, ó. Ela é só encaixada, tá? Mas como a gente vai, olha só, não vai segurar mais, a gente tirou isso aqui, né? Precisou abrir mais um pouco aqui, ó, pra poder encaixar. Só encaixar não vai dar certo mais, então a gente vai ter que colocar uma soldinha, tá bom? Só encaixado não dá certo, é tanto que é por isso que quando as pessoas puxam com força, com fio aqui da antena, puxa, ela solta, ele quebra, sai arregaçando, tá bom? Porque não é soldado, se fosse soldado não aconteceria isso, tá? Ah, então isso aqui, eu vou encaixar ele, tem aberturazinha aqui, ó, vou encaixar, olha lá, aí eu vou jogar um pouquinho só, meus amores, um pouquinho de solda bem aqui, ó. Dá pra gente poder colocar a tampinha e segurar. Deixa aqui, ó. Meus amores, ó. Pra mim fazer esse serviço aqui, meus amores, né? Jogar um pouquinho de solda aqui. Depois tem que soldar aqui dentro. Eu vou ter que trocar a pontinha no meu ferro. Olha só, que essa aqui é muito grossa. E, meus amores, tem vídeo meu ensinando a fazer ponta de ferro. Com aqueles fios, ó. Fio de cobre. Olha lá. Eu descasco ele e... Olha só, trazer aqui pra vocês verem, né? E fica. E dá pra fazer aquele serviço, né? Menorzinho, que precisa ter mais cuidado. Olha só, descasco, né? Dou uma afinada na ponta, olha só. Eu vou trocar agora do meu ferro aqui, ó. Tem vídeo meu, tá, meus amores? Que eu ensino como fazer essas pontinhas aí. Vou trocar aqui o meu agora. Eu tava usando essa grossa aqui, meus amores, mais pra... Pra tirar nessas coisas mais grossas aqui. Aí, com o parafusozinho, ó. Olha lá. Agora eu vou... Ó, bem dura. Né? Eu vou só esperar agora esquentar, tá? Pra gente fazer o serviço aqui do vericapzinho. Eu vou... Estanhar aqui, ó. Olha só, tão vendo que já esquentou já, ó. Foi, ó. Uma belezura já, né, ó. Ah, então, vamos fazer serviço, né, meus amores? Vamos lá. Começar aqui, ó. Tá? Começar dando uma raspada aqui. Pegar um estilete pra gente começar uma coisa pontiaguda pra começar a raspar aqui, ó. Onde a gente vai colocar o vericap, tá? Um estiletezinho, alguma coisinha pontiaguda. Porque aqui tem tipo um resíduozinho de cola. Aí você tira, raspa, né? Dá uma balançada, né? E a gente vai com a posição que eu falei, que tem uma marcaçãozinha. Ah, colocar agora a pontinha aqui, ó. Tá no vericapzinho. Vamos lá, ó. Encaixou aqui na posiçãozinha, ó. Vou jogar só um pinguinho de solda aqui, ó. Só pra segurar, que depois a gente vai colocar mais, tá? Só uma pontinha aqui, só pra dar uma seguradinha aqui. Só um pinguinho aqui, ó. Infelizmente, meus amores, minha câmera não dá pra vocês verem direitinho, tá? Só um pinguinho aqui, ó.
Só pra dar uma segurada um pouco. Tem que ser uma soldazinha rala, tá? Não aquele bolão grosso, não. Tem que ser uma soldinha ralinha, tá? Só pra segurar um pouco aqui, ó. E segure com alguma coisa, tá? E como eu tenho unha grande, tô segurando com unha grande, tá? Mas você... Porque vai esquentar aqui, ó. Essa pontinha do vericado. Já segurou aqui um pouco, tá? Aí, então, eu venho aqui, ó. Com a tampinha, tá? Com a tampinha dele. Aí, eu vou encaixar aqui, ó. Tá? Encaixo ela. Por isso que não pode colocar muita solda ali, tá? Encaixou, né? Sem amassar aqui, ó, as pontinhas, com cuidado. Aí, sabe o que a gente vai fazer agora? O que, Rose? Bora lá. Agora a gente vai jogar solda por aqui, ó. Mais solda ao redor dela todinha, bora lá? Ó, tanto que já soltou. Vou pegar mais solda. Derreteu até mesmo a malte, vocês viram? Segurar com essa chavezinha aqui, ó. Reforçar bem, tá? Pra não correr o risco de soltar. Vou jogar aqui ao redor dela todinha. Vou jogando, olha. Ó, depois de ter ressoldado bem, olha só, reforçado aqui, ó, a solda, olha só, tá bem reforçado pra não correr o risco mesmo de soltar, ó, tá bem firme, tá? Olha lá, ele todinho, tá? Aí, o que a gente vem, Rose? Aí, a gente vem com a pontinha dele aqui de trás, olha a pontinha dele aqui, ó. Tá? Então, a gente vai dar um pinguinho de solda com todo o cuidado do mundo, porque tem um monte de pecinha aqui, um minúsculozinho, ó. Um monte de pecinha, se encostar o ferro numa dessa e soltar... Bau, tá? Então, eu venho aqui, pegar a pontinha do meu ferro, tá? E venho dar só um pinguinho aqui, ó, com todo cuidado pra não correr o risco de soltar nada aqui, ó. Vejo assim que soltou, meus amores, ó, eu tiro o ferro, tá? Aí, segurou, Rose? Segurou, ó. Tá? Segurou aqui. Olha lá, estão vendo, meus amores? Ó, tá? Aí, então, Rose, agora a gente vai fechar, tá bom? Vamos colocar a tampinha aqui, ó. Pegar ela. Posicionar ela aqui, ó. Cuidado com essas perninhas aqui, ó. E vamos fechar aqui, ó. Olha lá, bem fechadinho já, ó. Tá vendo aqui, meus amores? Já fechei, tá? Só mais um pouquinho desse lado. Ótimo. Olha lá como ficou. Agora, Rosa, agora a gente vai colocar na placa ele novamente. Vamos soldar, tá bom? Trazer ele pra cá, ó. Veja a posição que ele tá. Olha lá onde tá o... olha aqui, os pontinhos, a gente vai encaixar tudinho direitinho, de novo. Tudo na posição que ele tava. Ó. Né, encaixado. A gente vai ressoldar tudinho aqui de novo. Começando sempre pelos grandes aqui, ó, tá? Continuar com essa pontinha aqui, né? E vamos nós. Deixa eu pegar bem a solda.
Aí, meus amores, eu vou soldar agora aqui, essas telinhas pequenininhas, tá? Ó, com todo o cuidado do mundo, tá? Pra não correr o risco de encostar um no outro aqui, ó. Vocês precisarem de uma lupa, tá, meus amores? Pode usar a lupinha, que isso aqui realmente ele precisa, tá? Bem pequenininho. Terminou, Rose? Terminou. Aí vocês olhem na lupa, meus amores, pra ver se não tem nada encostando, tá? Olha lá. Tudo bem resoldadinho, né? Aí vocês verifiquem com a lupazinha. Ó, agora vamos dar aquela limpezinha, né? Tirar algum resíduo de solda que ficou. Já verifiquei na lupa, se não tem nada encostando, tá, meus amores? Tá tudo perfeito. Agora a gente vai fazer o teste, vai ver se tá pegando todos os canais. Vamos colocar lá na TV? Bora lá? Aqui a placa aqui, meus amores, olha. Ela, né, tá soldada aqui, ó. Tão vendo, né? Agora eu vou levantar a TV e vamos fazer a busca nela, né? Vou pegar ela aqui, meus amores, pra gente fazer a busca nela, né, então? Bora! Peguei ela aqui, ó. Vamos esperar. Apareceu o canal 5.1. Vou mudar aqui, ó. Pra ver se ela aparece o canal. Não apareceu, não. Então vamos fazer a busca nela, meus amores. Vamos aqui, ó. Em canais, tá? Vamos iniciar a busca. Está iniciando a busca automática. Ai, ruas e gurias. Tá fazendo a busca lá, meus amores. Três canais. Tá só fazendo a busca. Tá, tá vendo? Já encontrou canais digitais, ó. Então, meus amores, olha lá. Já deixei ela começar a iniciar toda aí, ó. Tão vendo que pegou canal. Ei, pegou canal hoje? Pegou canal. Então, meus amores, é isso aí. Deu certinho, finalizou, né? Vamos finalizar o vídeo, mudar aqui de canal pra vocês verem, ó. Procurar outro canalzinho aqui pra vocês verem que tá pegando, né? Então, é isso aí, meus amores, né? Valeu, vidinho, Rose. Vamos colocar no outro aqui, meus amores. E... valeu, vidinho! Um, dois, três, inscritinho! Todos no meu coração! Meus amores, acabou o vidinho, acabou o olho. Ai, acabou o olho. Pulei demais, exagerei. Acabou o vidinho, meus amores. Se inscreva, agora eu vou falar calminha, ó. Prometo. Se
Se inscrevam, comentem, compartilhem. É muito importante, deixe seu likezão pra eu saber que vocês estão gostando do vídeo. Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. Tá bom, meus amores? Se inscrevam no meu segundo canal, Coisas de Rose, que lá eu apronto que eu não apronto aqui. Também continuo pedindo pra quem puder se inscrever no canal do Goku Ultra Famoso. Tá com 500 inscritos, que legal. Estou mega feliz. Também tem um canalzinho da minha sobrinha, Carol Ramos, que eu coloco o linkzinho lá embaixo. Tá? Também tem meu sobrinho Mundo de Davi. Né? Minha sobrinha também, Raiane Feliz. Um monte de canalzinho, né? Mas a gente agradece de coração quem se inscrever, tá bom? Um beijo. Coração dos meus amores, coração dos meus amores. Já falei que vocês são os amores fofos hoje, que as minhas lindas de Deus hoje. Não, então vocês são tudo isso e muito mais. E beijo, tchau, tchau. Pera aí. Tá pensando o quê? Pensa muito não e aproveita essa oportunidade. Essa chance aí de fazer seu curso de eletrônica básica, curso de conserto de som. Exatamente, sua oportunidade chegou. É, o link fica aí embaixo. Aulas online você faz quantas vezes e onde você estiver. Precinho é esse aqui com o seu certificado. Meus amores, você vai gostar, então aperta no link e vem cá.